Agora a gente fala de um caso que serve de alerta para a gente. Presta atenção aqui. Está internado o homem atacado por três cães da raça Pitbull quando passava pela Avenida Brasil, próximo ao bairro Santa Terezinha. O policial que atendeu a ocorrência, ele falou sobre o caso. Vamos ouvir atentamente o que ele fala aqui e já vou adiantando para quem cria Pitbull que nós não tem nada, não temos nada contra a raça, ok, gente? Nós não temos nada contra a raça nenhuma de cão, nem de animal nenhum. Cada qual tem uma paixão e um amor pelo animal que gosta. Mas vamos ver o que que ele fala sobre isso aí, balança. Proprietário dos cães foi jogar o lixo na rua. Nesse momento, o portão ficou entreaberto. Três cães da raça Pitbull, da idade entre 8 meses e 1 ano, saíram e atacaram um cidadão que passava na calçada. Graças a Deus, com a intervenção do pessoal, dos pedestres que passavam, esse rapaz teve a vida poupada, foi socorrido e levado ao hospital. O proprietário dos cães afirmou que não deseja mais manter os animais sob a sua guarda, que irá procurar. Talvez a prefeitura ou o órgão de controle de animais para fazer a doação dos cães. E a orientação da Polícia Militar é sempre redobrar a segurança. No caso do rapaz, percebe-se que foi um lapso, né? No momento de descuido, uma outra vida correu risco. Sempre redobrar a atenção. Essa vítima, ela foi lesionada nos braços, né, no pescoço e nas mãos. Mas como eu afirmei anteriormente, devido à ação dos pedestres, ela foi socorrida rápido, levada pelo SAMU ao hospital e não corre risco de vida. Eu tenho um amigo, ele é advogado, Gabriel Sapori. Acho que está morando hoje nos Estados Unidos, Miami, que é a região lá. E ficava bravo quando assistia aqui no Balanço Geral, mostrando alguma coisa relacionada à raça Pitbull. Aí ele um dia marcou um café, me deu uma palestra. Não é a raça não, Nico, não sei o quê, não sei o quê, não é a raça, é o ser humano. Então, mais uma vez eu reitero aqui, não é nada contra a raça. Não, daqui a pouco, tô passando na rua, você tá com Pitbull, vai soltar ele de mim, falar que eu não gosto de Pitbull. Eu amo cães. Alguns eu gosto de ficar longe. Tem um lá em casa pequenininho que eu não gosto de chegar perto dele. É.